O trabalho segue com intensidade na Rua Alto da Cruz, na Nova Caxias. A via, que é bastante movimentada, está ganhando uma nova pavimentação, desta vez em asfalto. Quem gostou da melhoria na infraestrutura por aqui foi seu Chico Velho. Morador há mais de 40 anos da Rua Alto da Cruz, ele diz que pela primeira vez a rua ganha uma nova pavimentação mais consistente, que vai dar uma melhor condição de trafegabilidade a todos. 40 anos. Só no Alto da Cruz. Só aqui no Alto da Cruz. Passa muita gente aqui todo passou dia. Da hora, passa dia e noite, aqui é direto, Gilmar. Melhorou 100%, né? É. Tanto para os velhos como para os novos, não é não? Os trabalhadores a serviço da Secretaria Municipal de Infraestrutura da Prefeitura Municipal de Caxias estão apenas iniciando os trabalhos que vão percorrer mais de 50 ruas da cidade em 13 bairros. Tudo isso feito com recursos próprios.